Ladies and gentlemen, let's get ready to rumble! Um minuto para a liberação das tropas. They call us gamblers. They say we depend on luck. They claim that no one can beat the market, and we're wasting our time. This isn't a real job. We should give up our hobby, they say. But if they only knew that we are the masters of risk, the essence of entrepreneurial spirit, the liquidity of the economy. We live by our wits, eating what we hunt, adapting to the ever-changing jungle landscape that is the market. We trade the currency you circulate when you shop. We trade the companies you work for each day. We trade the gold on the watch on your wrist. While you wilt at the sight of failure and loss, we relish adversity. We are not afraid to take losses, to talk about our losses, to rebound from our losses. Those are our defining moments. Discipline and self-awareness are our companions. We are what you've always wished you could be. And we're coming out of the shadows. We are traders. Tá na hora de encher o pote! Tudo bem? Tudo bem! Ai. Quem quer dinheiro? Precisamos pensar direitinho! Ah, entendi! Iluminando o caminho. Nós podemos com eles. Pensamento positivo. Decisão brilhante! Mantenha o foco na batalha. Minhas táticas são brilhantes. Perder não é uma opção. Shhh! Tô carregando meu laser. Continue. Adoro alvos em movimento. Isso vai fazer cócegas. Caíram na luta errada. Acha que estou blefando? Como tirar doce de criança. É o fim da linha. Foi só um tirinho de leve. Agora é a minha vez. Pode vir. Capitei! Cheirinho de peixe! Tubarão! Hora do almoço! Hora do lanche! A maré muda! O poderoso tubarão persegue sua presa! Vamos ao ataque! Ao fundo do mar! Vou mostrar a eles o túmulo aquático! Cheirinho de peixe! Tá na hora de encher o pote! Tá na hora de encher o pote!
Mantenha o foco na batalha. Mantenha o foco na batalha. Tá na hora de encher o pote. Eu iluminarei nosso caminho. Nunca um passo em falso. Sem medo. Mantenha o foco na batalha. Um minuto para a liberação das tropas. Boa noite, investidores criptonianos. Boa noite, investidoras criptonianas. São 20 horas 31 minutos, horário de Brasília. Hoje é dia 3 de agosto de 2022. Quarta-feira, dia internacional do sofá. Para maiores de 40. Sejam todos bem-vindos, fiquem à vontade. Nós estamos ao vivo, diretamente do YouTube, para o Brasil e para o mundo. É um prazer estar na presença de vocês. Meu nome é Anderson Luiz da Silva, eu tenho 45 anos. Eu falo a partir da minha essência, eu estou em paz comigo mesmo, me sinto confiante, tranquilo e seguro de mim mesmo. E vocês, como é que vocês estão? Já vou cumprimentá-los. Som e imagem está ok? Minha voz está agradável ao ouvir de vocês? Como é que eu estou aqui? Bem? Composto? Muita noite? Muito boa noite. Beto Belar, Tereza Cristina, Isaac Matos, Robson Patrick, Rodrigo Dias, Olívio Sório, Joamir Claro, Fábio Roberto, Nobrux, Jonas Freitas, Daniela Marisa, Giorgio Felipe, Renato Lima, Paulo Marchetti, Walter de Moura, Borges Júnior, Willami Rocha, Marta Lopes, Fabiano Lima, boa noite, On, boa noite, Fabiano Nilman, Diego de Souza, meus alunos maravilhosos, boa noite, Power, como está? Márcio Fernandes, Jonathan Santos, Gustavo Bock, Leonir Domingues, obrigado, Belar, pelo like número 1. Boa noite, Onlip, NFT10. Gustavo Pilon, Luângelo Ribeiro. Like 35 do Luângelo. Douglas William, Nivaldo Ramos. Jonas Freitas, Edmilson Pinto. Grande e pequeno Pinto na área. Eli Renatsky, boa noite. A saúde e prosperidade a todos. A você também, sua filha também. Rodrigo Ferrari, Arthur Valente. Rodolfo Canto. Bruno Maforte, Maurício Cucílio, Neto Ferreira, deixando mais um singelo like aqui do Maracanaú, Ceará. Obrigado, Neto. Roger Prado, Rodrigo Leal, Renan, Lucas Martinez. Ontem, se o senhor não lê mais as notícias, leio sim. Ontem não deu tempo de ler, mas hoje vai. Victor Lopes, Thiago Correia, como está?
Boa noite, Raoni Ferreira. Seja bem-vindo, Raoni. Raoni, tenho que perguntar. É a primeira vez que eu falo seu nome e sobrenome aqui nesta live. Eu preciso saber se você é Benino ou Benina. Maurício Cucílio, Paulo Briffi, tranquilo? Som e imagem, por gentileza. Tudo certo aí, 120 pessoas, 52 likes. Nós vamos ver nosso roteiro. E a gente tem que cumprir nosso roteiro, às vezes não dá tempo. Recepção, fazer a chamada, responder as perguntas. Então, sou menino, já estive aqui, suas lives antes. Obrigado, Raoni, pela presença e pelo carinho, garotão. Ler as variáveis, comparar, ler as notícias. Ver o calendário também. Vamos então já ler, né? Aproveitar que somos 120 pessoas, estamos começando agora. Marquinhos Santos, já vamos ler as variáveis importantes e também as notícias para estar por dentro aí dos acontecimentos, certo? Vamos começar. Boa noite, Alessandro Roloff, Marquinhos Santos, Luizinho, Claudenier, Viana, Fernando Pérez de Oliveira, grande Fernando. O formato de menos 100 vai ser o mais exigido. Call de scalp, day trade, swing, trade na caruda. Exatamente, Fernando Pérez. Exato, você podia ser o formado menos 100. Esse é meu garoto. Gilberto Moraes, Enoque Santos, grande Enoque. Pessoal chegando, eu vou cumprimentando e já conversando. Tudo bem? Neste momento está fazendo 19 graus. Já tirei. Vamos tirar o delay da transmissão. Clique no sinal de ao vivo do YouTube. Exato. Vamos começar então. Deixar isso tudo lido e pronto, né? Antes da abertura do mercado, tá bom? Boa, man. Obrigado, MGR. Boa noite, professor. Quem tiver interesse em maiores informações sobre análise de fluxo entre em contato com o senhor professor Emerson Tunes. Isso, já estou encaminhando para estudar. Ishimoku, forte abraço. Boa live. Obrigado, MGR. Boa noite, Smith. Grande Israel Varanda. Depois eu olho sim. Já olhei lá, já dei o ok, tá, Varanda? Já dei o ok no e-mail. Amor no chat. Grande William Aurélio, boa noite. 1000%. Voador Sem Limites, bem-vindo. Como é que está, Mames? Thiago Klemps, Fernando Fernandes. Hoje um britânico descobriu que jogou um HD no lixo com 8 mil bitcoins salvos lá dentro. Olha isso. Obrigado pelo like, 63. Vamos começar então. Enquanto a gente lê as variáveis, dá para dar boa noite, certo? Porque é só leitura, né? Não tem muita... Muita interpretação, né? Tá bom? Obrigado, MGR. Generosidade gera prosperidade, meu garotão. Haroldo Leônidas da Silva, Mário Borba. Vamos começar então? Daqui a pouco eu volto com a minha imagem. 150 pessoas, 70 likes. Começando então nossa noite, seguindo nosso roteiro. Vamos ver as variáveis importantes antes do fechamento. Que a gente está, para não ficar atrasado aí. Para a gente acompanhar o mercado com calma e tranquilidade. Para ver as oportunidades. Vou explicar por que eu estou fazendo isso. Porque ontem eu perdi uma oportunidade de operar no mercado. Não é, Fernando Pérez? Ontem a estratégia do 10, Pérez, deu boa, sim ou não? Marcos de Castro, boa noite, JR Fla, Júlio Antônio. Vamos, Julião. Amanhã tem aula, hein, tio? Obrigado, Pérez. Marcelo, Teologia e Política, Rodolfo Campos. Temos que fazer os ajustes, né, para que fique sempre melhor. Boa. A demanda de energia da rede Bitcoin em 10.09 GW. Os mineiros estão estáveis, tá? Início do mês de agosto. Mineirinhos estáveis com a taxa de hash rate em 10 GW. Por enquanto está nesse... nessa quantidade aqui. Aqui lembramos que a gente tem que observar quando houver
uma discrepância, né, de preço, de valor, para acompanhar as notícias, tá? Vamos ver o nosso sumário. É bom que eu posso conversar sobre isso e dar boa noite ao mesmo tempo. Boa noite, planejados, como está? Mr. Onda 5 de Heliod pode ser maior que a 1 e 3? Olha, lá nos estudos diz que não, mas sabe lá Deus, né? Davi Teodoro, WCN, Paula Monteiro, Wanderson Cabide. Essa tese do 10 aplico para o BTC, aplique em outras moedas também. Boa, Fernando. Boa, interagir. Nada se ganha, se conquista. Exatamente, J. Morcego. Leandro Passarinho, Tamires. Tamires. Rafael Oliveira, Alexandre Lacerda. Vamos. No nosso sumário, nós temos 20.443 ativos digitais. As corretoras são 499. A capitalização do mercado está em 1,06 trilhões de dólares. Teve um pequeno recuo de 0,63% nas últimas 24 horas. O volume está aí na casa de 66 bilhões de dólares. Dominância do Bitcoin diminuindo para 41,1%. A do Ethereum também diminuindo para 18,5%. Dando vez a quem? Quando esses números diminuem, o dinheiro está indo para onde? A taxa de gás do Ether, 19 GWh. Quando as dominâncias de Bitcoin e Ethereum diminuem, significa que os recursos estão indo para as altcoins. Boa. Boa noite, Nobredon. Grande Nobredon. Canal DD. Como está? Selic a 3,75. Vamos comprar? Vamos. Deison Souza, Grama Esmeralda, TJ Galvão, Romildo, Silva. Obrigado, Nilman. Galvão. Isso, você tem aquelas moedas Digibyte, DGByte? Tenho sim. Tenho sim. Eu estou minerando Dash, né? Faz um tempo já, alguns meses. Mas vou parar de minerar Dash e vou começar a minerar o Ethereum Classic. Boa noite, Felipe Plácido da Silva. Boa. Vamos ver o calendário econômico. Para amanhã, hoje não tem mais notícias no calendário econômico. Vamos ver amanhã. Ó. É a Nigéria aqui, gente? Eu preciso ver a bandeira. Índia. Eita. Decisão da taxa de juros da Índia. Decisão da taxa de juros da Índia. 1:30 da manhã, tá? É 3 estrelinhas, pode ter volatilidade. Às 5:30 da manhã, vai ter da Grã-Bretanha. Às 8 da manhã também, taxa de juros. 8:30 da manhã. Nós vamos ter o pronunciamento de Biden, também da Irlanda, falando sobre os números, né? Ele fala... Sai o número PMI, decisão de taxa, o cara fala lá, governo da Grã-Bretanha. Tá bom? E às 9:30 da manhã, nós vamos ter os pedidos iniciais por seguro-desemprego, que pode trazer aí volatilidade para o mercado, notícia de 3 estrelinhas americana, tá? Anotar nos horários, 1:30 da manhã, pode ter volatilidade, lembrando que não necessariamente, né? Vai ter direção, mas volatilidade sim. 5:30, 8 da manhã, 8:30, 9:30, tá? Vamos ver a relação. Vamos ver as notícias primeiro. Vamos ver as notícias. Por isso que a live começa mais cedo, que a gente tem que ler tudo isso aqui antes de ler o gráfico. Olha onde quem está chegando. Diego de Souza. Felipe Plácido da Silva. Samuel Vidal. Cristiano Cristo. Rogério Ramos. Mr. Souza DeFi. Alguma pool de liquidez? Da própria Binance. Jonas. Paraíso no campo. O mundo está precificando a recessão, mestre. Precificando uma grande recessão. É, devagarzinho então. Boa noite, Deus. De Cristiano Cristo. William Aurélio. Johnny M.
Thiago Alencar. As notícias. Ah, falta muito para isso aqui, né? Eilaiá, Ethereum se valoriza e pode retomar os 10 mil em breve. Nada disso aconteceu não, cara. Olha só como os caras escrevem o que querem, né? Pessoal, vocês que estudam os gráficos do Ethereum, isso aqui não está acontecendo, não. Seguindo o caminho das demais criptomoedas, o Ethereum registrou uma forte valorização. E da onde? Da onde? Esse é o coelho, né, man? Esse é o coelhinho. Boa, Thiago. Esse é o coelho dos nossos estudos de ontem. Mal sabe eles, né? Esses caras têm que olhar mais o gráfico, né? Exato. Boa noite, Ari. Como está? Taxa Selic vai até 75? Olha o CDB aí. Evandro Júnior. Arde de tudo um pouco. Ilame, Nobredon. Silmara Caetano, Marcos Vinícius de Francisco. Iopiaz Almeida. Forte valorização, 12%, é. É. Vamos ver, Ramon, grande Ramon. Ramon tá dizendo que a maior cagada que o Ethereum vai fazer na vida é essa atualização, ó. Esperamos que não, né? Tão distante, é. Boa noite, Alessoria, Contabilidade. Guilherme Silva Teixeira, tudo bem. China realiza o primeiro empréstimo da história com o CBDC. A China realizou o primeiro empréstimo da história usando a moeda digital do banco de Banco Central, CBDC. No caso, o Yuan Digital. Está aí a China já fazendo seu primeiro experimento, né? Com o... transformando aí o dinheiro de papel em dinheiro digital, tá? Está aí. Mulher é condenada a 10 anos de prisão ao pagar por assassinato em Bitcoin. Não há sinais claros de reversão de tendência de baixa do mercado, aponta Glassnode. Ó, aqui faz mais sentido, né? Faz mais sentido do que aquela lá, né? Eita! Essa aqui já faz sentido. Apesar dos recentes aumentos de preço do Bitcoin e do Ethereum, talvez alimentados pelo Fed e pelo presidente dos Estados Unidos, ainda... o cenário continua, né, em faixa de negócios, que a gente vai estudar para saber. A notícia está em real, é. O clima em Santa Catarina está agradável, 20 graus neste momento. Tem um vento forte que estava rolando, agora diminuiu. Boa noite, Edizão, Luiz Henrique, Marcos Francisco. Peguei lá, Marcos, mandou um e-mail lá, um estudo. Obrigado, Francisco. Maravilhoso do Mister, contador poderoso. Aércio, Bill Gates, good night, Diegão. Japão abandona planos de lançar CBDC por falta de interesse dos cidadãos. Isso aqui é temporário. Depois eles vão ter que lançar sim, tá? Michael Saylor renuncia a cargo de CEO da MicroStrategy. Após 33 anos no comando da MicroStrategy, Michael Saylor decidiu renunciar ao cargo. Leiam na íntegra para mim, por gentileza, porque 33 anos, né? Vamos lá, quem aí está na mesma profissão há 33 anos? Bota aí. O MGR botou ali, professor, as notícias em frente ao Brasil, mesmo que seja de extrema importância, tem alguma relevância a nossa notícia em relação ao volatilidade do BTC? Não, as notícias brasileiras não vão mexer com o mercado de ativos digitais, até porque... o mercado de ativos digitais é 4 vezes maior que toda a nossa bolsa, tá, MGR? Ó. José Evaristo, a 33, na mesma profissão. Fabrício Fonseca, Manuel Compras, meio. De 18, tem 33 de vida. Esse cara, ele pode estar querendo o quê? Hein? Descansar, gente. Tá? Leiam na íntegra. Eu tenho certeza que esse cara quer descansar. Poxa, 33 anos no comando da MicroStrategy. Ele tá dando um tempo pra cabeça dele, pra vida dele. Vai passear com a família, sei lá, fazer qualquer coisa.
Pense de forma positiva, né? Será que depois da saída do Sailor, saem os BTCs da carteira são despejados? Então, Ari, tu acabou de dizer. Poxa. Né, Pinto? Fala pro Misterion. Hein? José Evaristo, Fabrício, Manuel Compras, vocês não estão querendo descansar, vocês aí que estão há mais de 30 anos na profissão? Aposentadoria para todos. Tá? A saída repentina de Sailor como CEO da sua própria empresa lembra a saída de Jack do Twitter em novembro do ano passado. Isso porque ambos deixaram seus cargos para focar no mesmo objetivo, o Bitcoin. Tá aí? Certo, ele vai entrar em outro projeto, vai criar alguma outra coisa. Tá? Exato. Vai se dedicar exclusivamente ao BTC, ó. Ele acabou de dizer ali, ó. Tá? Olha aí que bacana. O José, o Fabrício disseram lá, ó. Suzana, Renan, só a bolada que receberá dá pra passar uns 10 anos de boa. Porém, tem que ver o custo de vida dele, que quase certeza não é tão alto. Baixo, exato. Eu trabalho também desde cedo, trabalhamos até hoje, né, Ari? O trabalho enobrece a pessoa. O Alessandro já cansou, 10 anos. Boa noite, Thiago. Ó, o Nilman botou ali, ó. Acredito que dividir as funções de presidente e CEO nos permitirá buscar melhor nossas duas estratégias corporativas de adquirir e manter Bitcoin. Olha, ele não vai descansar. Ele tá saindo para ficar, para abrir novas pontas, gente. Ele vai expandir os negócios. Olha aí, ó. Expandir nossos negócios de software de análise empresarial, afirma Michael Saylor. Tá aí, ó. Boa noite, José René, como está? Robson Patrick, Mr. Solana foi hackeado de novo? Foi. E já tá caindo o preço dela, né? Complicado, né? Os caras conseguiram hackear a Solana aí. Boa. Ó, dos 3 aos 55, Manuel. Parabéns, Edmilson. Ó, eu estou despedindo. Por isso estou aprendendo a me dedicar no mercado cripto. E aí, Edmilson? Como é que está sendo teu aprendizado no mercado? Está sendo bom, man? Você está tendo boas experiências? Boa noite, mano. Rodrigo Roberto, 30 anos depois que viver tranquilo e sereno e tirar o pé no trabalho e ensinar nova geração. Exato. Olha que bacana isso, tá? Ó, chilenos recolhem stablecoins em meio à inflação recorde. Hackers devolvem 47,5 milhões para Nomad após exploração de 1 bilhão. Solana, milhões de dólares roubados do hack da carteira, ainda sem solução à vista. Aí os caras colocam qualquer coisa aqui. Bitcoin chegou ao fundo do poço, o valor justo é 40 mil. Ei, laia! Corretor de criptomoedas é hackeado e congela saques. Ó, a atualização mais importante do Ethereum chega ao ensaio geral. Ó. Governos nunca viram o Bitcoin como ameaça, diz Fernando Urick. Eu também concordo. Em nenhum momento o governo vê o Bitcoin como uma ameaça. O governo só quer tirar uma lasquinha, gente. Todos os governos querem, né? Você não queria? Se você fosse governante, tendo essa tecnologia nova, você ia querer tirar uma lasquinha, sim ou não? Vamos lá, galera. É, os pensamentos aí. Boa, Nobredon. Boa noite, Butman. Tranquilo. Mister, o Vector teve uma live hoje com psicológico que atende todos que tiveram percas no mercado. Aqueles que todos deveriam assistir, inclusive, ele fala sobre consistência nas operações. Obrigado, Francisco. No Vector, para quem tem, ó. Nesse caso, quem fica no prejuízo são os clientes, sim, né, Renan? Obrigado, Edmilson. Boa, mim. Lascas, quer tirar logo o topo. Boa noite, Olivan, como está? Tô com o Vector, só tenho que configurar igual do senhor. Tem algum vídeo, mestre, seu configurando? Não. Eu já fiz vídeos configurando, sim. Já fiz dois, tá? É, para fazer a configuração. Eu fiz uma compra, né? Uma comprazinha de scalping no Ethereum. Fiz uma comprinha de scalping aqui no 1610. Pra ver se vai até a abertura ali. Já saí parcial da minha compra. Uma comprinha marota, né? Essa parada do movimento do preço. Tô comprado com o Ethereum. Tá bom?
E vamos ver se vai até o 30 lá. Tá no 20 agora, vamos ver se vai até o 30. Tá a caminho aí, ó. Lá no 30 é a saída total. Essa operação aqui, eu tinha, né, um stop loss de... Eu comprei no 10, eu tinha um stop loss de 4 dólares para um ganho de 20. Calculem aí minha relação de risco-ganho. Um stop de 4 dólares para um ganho de 20 com dois contratos de Ethereum. Dois. Um eu já larguei na parcial. Tô com um ainda rodando. Tá? Ó, CNN Brasil lança programa sobre criptomoedas e metaverso. Uma salva de palmas à CNN Brasil, gente. Aí sim é que eu digo, é a que me refiro, de fomentar novas culturas para todos. Tá aí, ó. Uma salva de palmas à CNN Brasil. Palmas. Tá na hora de encher o pote. E não é o pote, é palmas. Palmas à CNN Brasil. Obrigado, voador. Lança programa sobre criptomoedas. 5 minutos para fechar a vela do diário. As notícias são mistas, não influenciam em nada nesse mercado. Já foi passado, então, para quem está chegando agora, já foi passada a demanda de energia, já lemos o sumário, já lemos o calendário, já lemos as notícias. Agora vamos à correlação entre S&P e Bitcoin. Aqui no gráfico diário, primeiramente, observe que no gráfico diário, mais uma vez, o S&P foi e o Bitcoin foi também. Tá aqui. 4 minutos para fechar a vela do diário no Bitcoin. Olha aqui. Em cima é o S&P. Embaixo é o Bitcoin. Olha lá. O S&P foi. E o Bitcoin acabou fundo. É, não foi. Boa, Daniel Tavares. Caio Normando. Boa noite, Caio. Maurício Hitch. Diegão. Isso já estudou sobre o ativo OP. Optimismo. Podemos estudar sim, tá, Diegão? Boa noite a mim. Obrigado, Daniel. Daniel Tavares, parabéns, meus alunos maravilhosos. 7-1. Entre ontem e hoje, contente com a evolução que estou tendo. Boa, Tavares, parabéns. Tá? Tá aí? Coisa nada feia. O S&P foi bonito e pomposo. E o Bitcoin não foi acompanhar a play aí, tá? Não foi acompanhar a play. Então estamos aqui no gráfico maior. Não teve essa correlação. No gráfico horário. Até por algum... Até estava acompanhando. Porém, olha aqui, gente. No gráfico horário. Estava. O Bitcoin estava, sim, acompanhando. Olha que bonitinho. Estava. Aqui em amarelo é o Bitcoin. Porém, por volta ali das 17 horas, o Marco Velho já deu aquele assovio para o Ursão. O Ursão já se agarrou no Marco Velho. Os dois colocaram combustível de foguete na carretinha do Marco Velho. E ó, bateram um bocado no Bitcoin nas últimas 1, 2, 3 horas. Isso aqui me cheira a realização de lucro, tá? Para depois voltar aí a alta. Marco Velho, galera, veio nas últimas 3 horas de pregão. Cadê o Marco Velho? Tá aqui, ó. Pode vir, Marco. Lá vem o Marcos. Descendo o morro da Vassovelina. Taca-lhe pau nesse carrinho, Marcos. Taca-lhe pau, Marcos. É, Bitcoin descendo o morro da Vossa Avelina nas últimas horas. Vamos ver no gráfico de 5 minutos. No gráfico de 5 minutos, está nítida aqui. Está nítida o gráfico do 10 minutos. Nítido. A discrepância, ó.
a descorrelação, né? Tá? Tá aqui, ó. Aqui embaixo é o Bitcoin e lá em cima é o S&P. Tá? Aí, pensem comigo, né? Quem opera? Isso, a operação de ontem à noite deu stop. Deu stop, Maurício? A do 10? A do 10 não, a do 10 foi boa. A ontem que a gente fez ao vivo deu stop, sim. Foi, né? Foi. Tava dentro do risco, né? Vamos ver o fechamento, então. Vamos acompanhar aqui. Um minuto para fechar. Estamos com o preço a 22.820 dólares, um recuo de 0,70%. Esse recuo ele veio nas últimas 3 horas de pregão. Está nos 820 agora. O ativo que mais subiu hoje em destaque, Auction, e depois Optimism, OP, em destaque também. E nós vamos estudar. O colega pediu ali, nós vamos fazer isso. Boa noite, Aida Reddit, como está? Seja bem-vinda. Os bancos cada vez fazem menos, pois está tudo mais informático. Mas mesmo assim pagamos mais taxas por ter a moeda Fiat. Exatamente, Manuel. Ricardo Oliveira, Maurício. Luiz Rossi, como está? Seja bem-vindo. Exatamente, Marquinhos. Boa noite, quem está chegando? Léo K. Fechamento então a 22.820. 0,70 de queda para o preço. Obrigado, Neto, Léo. Fabiano Lima, Jairo Júnior, mundo todo, Clériston Guzmão. A outra deu ruim, né, Maurício? Pegou stop lá, pegou. E depois veio, né? Boa noite, Juvenal, Ricardo Crippe, Kenny Crisel, Anderson Passos, Beto Janeschi. Obrigado, Rafael Ivens, grande Ivens. 320 pessoas, 132 likes. Agradeço a todos pela presença e pelo carinho. Saiu alguma notícia para essa derretida? Não. Foi apenas, na minha opinião pessoal, realização de lucro, tá? Para que volte o cenário aí que estava antes. E vamos estudar para saber. Obrigado, Léo, pelo like. Cauê Albarnaz, Gabriel Cabral, Beto Janeschi. Boa noite, grande Xará. Ávila Senhor. A abertura, então, foi a... A abertura foi a 22.820. Já vamos calcular aqui a amplitude entre máxima e mínima. Fechamento é igual à abertura. 22.824. Sua imagem está ok? Minha voz está agradável ao ouvir de vocês? Vamos ver a amplitude. E melhorou um pouco, né? 23.650, anotem na agendinha de vocês que a gente vai estudar OP, Optimism. 22.690, 960 dólares, amplitude entre máxima e mínima. Tiraram mesmo o pé, tá? O mercado está com amplitude menor da nossa amplitude média, tá? Que é de 1.500, 2.000 dólares, ou seja, o comprador está com sede para comprar e o vendedor está vendendo de forma cautelosa, tá? Estão comprando de forma calorosa e vendendo de forma cautelosa, tá? Estamos a 2, 4, indo para o quinto dia de vendas no gráfico diário para superar essa queda aqui. Nós já temos novo patamar de preço, que é aqui nessa região dos 21.500, né, até os 24.600. Observe o gráfico diário. O mercado abriu agora. Essa vela aqui, por enquanto, como a gente não sabe se é fundo ainda, né? A gente vai tratar isso aqui como um peão, tá? Porque a gente não sabe
É, não pode ser martelo, porque essa sombra aqui de baixo, ela é muito grande, tá? Ó, não é martelo, a sombra é muito grande. Essa aqui, o corpo é muito grande. Doji. Peão, peão. Vamos ver o gráfico de 10 minutos. Nosso suporte imediato já está no 22.690 dólares. Vamos no gráfico do 10. Olha o chapéu da bruxa aí. Completou o chapéu praticamente, né? Se bater lá no 690, completa o chapéu. Não sei se vai dar esse gatilho lá. O mercado fechou. O comprador levando a play, né, por um bom tempo. Depois, nas últimas horas aí, o vendedor estava realizando seu lucro das operações. Esse é o gráfico de 10 minutos. Certo? Vamos acompanhar. Falta 6 minutinhos para fechar a vela do 10. Para a gente continuar os estudos. Vamos estudar optimismo. E vamos estudar também um ativo, dois ativos aqui que mais vão se destacar em sua início de dia aqui na primeira hora. Tá? Enquanto isso, dá para cumprimentá-los? Sim. Obrigado, Nilman. Open Interest, o contato futuro diminui, mesmo em futuros, Mister. Ficaram em longs, com long short rating em 1,33 nesse momento. Obrigado, Nilman, pela informação importante. O semanal, a bandeira de baixa é válida? Sim. Obrigado pelo like. Adriana Lima, boa noite. Aldo, Guizardi, José Melos, Dona Tata, Sérgio Polastri. 360 pessoas, 155 likes. 95 agora. O mercado veio pausar perto dos níveis de suporte, né? Observe que foi bem interessante. E hoje o mercado, ele trabalhou, né? Níveis de resistência e níveis de suporte, gerando aí boas oportunidades, tá? Teve vendas ali para cima e teve compras aqui, scalping, né? A minha compra de scalping, ela ainda está ativa. Para vocês verem lá no Ethereum, no gráfico de 2 minutos, eu sigo comprado. Eu estava comprado com 2. Eu realizei o lucro de 1. Tá? E agora, estou aguardando ver se ele vai pegar lá o trintinha. Deixa eu já marcar aqui. O Ethereum virou também um peão. Tá aí o peãozinho para o Ethereum. Marcar a máxima mínima. Pronto. 4 minutinhos. Não, mas eu tirei o fechamento. Eu não consigo tirar porque a linha está na frente. Pera aí. Opa. Vou tirar essa ordem daqui temporariamente. Pronto. Essa linha sai. O fechamento é igual à abertura. Pronto. Vamos ver a amplitude do Ethereum. 1.683 menos 1.589, 94 dólares amplitude. Muito interessante que o Ethereum mantendo uma amplitude boa, né? Aí na casa dos 90, 100 dólares. E o Bitcoin com amplitude menor do que estamos habituados. Rolou um spinning top. Isso aqui é um peão. É uma vela de indecisão. O mercado está altamente indeciso. A abertura então foi a 1.619, tá? Maravilha. E vamos ver aí. Bitcoin no 10, 2 minutos para fechar a vela. Já está rolando uma indecisão. Pode ser bandeira? Não, pode ser não, por enquanto não. Obrigado, Nilman. Grande 1. Marlon Hidroponia Misto Verde. Mister, qual o possível comportamento com o chapéu da bruxa? Fundo duplo, topo duplo, Marlon. É. Boa noite, padrinho. O possível comportamento é assim. O mercado
Quem aí não sabe como o mercado se comporta? Põe aí. Eu quero aprender. Comportamento do mercado para a pergunta do Marlon ali. 400 pessoas, sejam bem-vindos. É o Vini, tranquilo e sereno. Mestre, tensões entre China e Taiwan, Estados Unidos no meio deste rolo, parece que se confirmaram agora há pouco. Ó, vamos ficar de olho aí, vamos ver como é que o mercado vai se comportar. Boa, Neto. O Davi Teodoro quer aprender? Muito bem, então, só ver aqui o 10, um minuto para fechar, já explico. Três segundos para fechar a vela. Quatro segundos. Não vai dar. Vou explicar. Quem quer aprender? Luiz Henrique. Bom GR, Anderson Chalfun. Ótima noite. Não vai ter estratégia. Deixa quieto. Vamos lá. Primeiramente... Boa, Tamires. Nós temos que saber, a saber, o mercado, primeiro, né? O universo se move em ondas. Portanto, o mercado se move em ondas. Tira o delay aí. O universo se move em ondas, o mercado se move em ondas. No indo e vindo infinito, exatamente, Neto. E ele se comporta de três formas distintas. São elas. Canal de alta, canal de baixa e faixa de negociação. Tá? Canal de alta. Canal de baixa e faixa de negociação. Pronto. Tá? Entendido, Tamires? Pessoal que perguntou, Luiz Henrique? Grande Naldi, tranquilo. Nossa vida também é em ondas. Exatamente. Tá testando o fundo agora, né? Mas vai subir. Onda 3 bonita aí. Obrigado, Beaves, Wesley Felipe. Vamos estudar para saber a teologia. Por enquanto o mercado tá vai e volta danado. É, Samuel. Boa. Obrigado, Hendrick. Volume grande, mais like sobrevendido. Boa, né? Boa noite, Mister. Hoje chegou o livro Como se Transformar em um Operador e Investidor de Sucesso, de Alexander Helder. Já li as primeiras páginas e é inspirador. Boa, Lúcio! Então, este é como o mercado se comporta. O colega perguntou sobre o chapéu da bruxa. O chapéu da bruxa nada mais é quando o 61 de Fibo falha. Aqui, ó. E o que acontece depois, né? O Anderson Soares perguntou, costuma operar contra a tendência, Mister? Por estratégia, sim. Tem 5 estratégias que eu uso que são contra a tendência do mercado. 5 estratégias que eu uso desde 2015 que são contra a tendência. Onda 1 de impulsão, né? Confirma? Essa onda aqui é o quê? Onda 2 de
explicando o chapéu da bruxa pro colega. O que acontece depois? 400 pessoas, 193 likes. Então aqui tem o quê? A retração. Tem que pôr fibo. Retração, né, entre 50 e 61,8%. Então, se porventura o preço perder essa retração, nós vamos ter o que a gente chama de fundo duplo, tá? Fundo duplo, carinhosamente chamado de chapéu da bruxa. Por quê? É só uma analogia. Quer ver? É uma analogia, senhoras e senhores, ao fundo duplo ou ao topo duplo. Isso. Olha aqui, ó. Dá uma olhada na imagem do chapéu e olha o que acontece lá no gráfico. Veja se não é parecido. Qualquer semelhança é mera coincidência. Eric Linardi, boa noite, mister. A turma, a Binance vai travar sacos de Cardano, Solana e mais 19 amanhã. Obrigado, Eric, pela informação. Boa noite, Val. Boa noite, Lucas Eusébio, NFT. Elinho Nunes. Obrigado, Eric, pela notícia. Essa compra de hoje é contra a tendência? Sim. É um scalping contra a tendência, Thiago. Exato. Os números de Fibonacci ligam-se facilmente à natureza. É possível encontrá-los no arranjo das folhas, do ramo de uma planta, nas copas das árvores ou até mesmo no número de pétalas das flores. Também na parte do mar, né, MGR? Nas ostras, naquelas coisas lá do mar. Obrigado, mesmo. André Oliveira Reis, Crombot, é apenas uma figura gráfica. Certo? E geralmente, depois de um fundo duplo, tem a continuação do cenário. Ó. Vamos lá. Subiu. Subiu. Até onde? Vamos lá, galera. Ele subiu até onde? Vamos até a retração da onda anterior. Isso. Mister, significa continuação de tendência. Acabei de falar, men. Fundo duplo, chapéu da bruxa. Ausência de tendência. Faixa de negociação. Obrigado, Valdor Sem Limites. Obrigado, Valdor. Obrigado, padrinho. Pode ser sim, padrinho. É a mesma coisa. Então, se porventura o preço ganhar, o inverso é verdadeiro. Nós vamos ter topo duplo. Pronto. Topo duplo. Nada mais é do que o chapéu da bruxa ao contrário. Entendido? Então, geralmente, nós vamos fazer compras aqui, ó. E esta compra no círculo verde, ela é a favor ou contra a tendência? Olha a pergunta difícil. É. É contra a tendência, contra. Uma compra de suporte será sempre contra a tendência, a maior parte das vezes. Obrigado, Lacerda. Qualquer tempo gráfico, Chalfun. Isso, qual tempo gráfico se faz esse estudo? Qualquer tempo gráfico.
Obrigado, Marlon. Qualquer tempo gráfico. Mas você não sabia que estava em faixa antes, man. É. Aqui é suporte em qualquer tempo gráfico, certo? Olha só, presta atenção. O que que a linha vermelha é? O que que a linha vermelha ali é? É um suporte. E o preço tá vindo de uma tendência de baixa ou uma tendência de alta? Então, esta compra do suporte, ela é feita contra a tendência, cara. Entendido? Gostaram, né? Eu também. E o inverso é verdadeiro. Repitam, o inverso é verdadeiro, tá? Ó, o mercado já reagindo na sua abertura. Vai pegar minha saída lá? Vai. Minha saída no Ethereum tá no 20, no 30? Minha saída tá no 30. Minha saidinha tá no 30 para fechar com excelência esse scalping. Já não tem mais loss aqui, tá? Comprei no 10, stop no 6, para sair no 30, parcial no 20, saída total no 30. Tá a caminho o scalpzinho de compra aí do Ethereum, quando bateu, ó, como eu falei, em um nível de suporte, tá? Uma compra contra a tendência, um scalping contra a tendência. Ótimo, maravilha. Agora a gente já pode continuar os estudos. Nós vamos... O inverso é verdadeiro. Boa noite, Gilberto. Como está? Mesmo se é correto falar que essas compras contra tendência precisam de confirmação? Sim. Ah, Bill Gates perguntou. Poderia dar uma palhinha de como definir alvos? Só vai para o break-even ou vai surfando ou define? É, os stops e alvos são calculados, tá? É feito conta matemática para calcular a perda e o ganho da operação. Obrigado, Marlon. Muito bem, vamos lá então. Aqui comigo, por gentileza. Gráfico. Vamos lá estudar o Triple Screen, né? Vamos estudar o Triple Screen. Para a gente ter uma boa dimensão aí desse mercado. Gente, estou com calor. Só um momento. Agora sim melhorou. Conta matemática, teologia.
O mensal, a gente vê no início do mês. Foi visto o estudo do mensal no início do mês, tá, Diegão? É. Para estudar o mensal é para fazer operações muito longas, tá? Então, eu não uso o mensal no Triple Screen, tá, Diegão? Não. Maravilha? Vamos ver no gráfico semanal. Primeiramente, nossos níveis de suporte e resistência. Vamos lá. Obrigado, Xiaofun. Observem que nós já definimos no gráfico semanal, juntos, né? No início da semana. A bandeira, essa aqui não é mais. Ó, pegou a saída lá, ó. Lindo demais, gente. Pegou a saída do Ethereum. Vamos! Aí sim. Aí sim. Fechamos esse trade gostoso, com excelência. Uma compra de scalping feita aqui no 10. Parcial no 20, saída no 30, stop no 6. Delícia de operação. Quanto que deu, né? Eu estava com 2 Ethereums. Quanto que deu? É por quantidade, ó. Olha que legal, como é mais fácil calcular. Boa! Deu ET aqui, galera. Deu double kill e ET. Double kill. Executado. Vamos, galera, que pegou a saída. Fernandão voando na estratégia do 10, Academia Lotus voando, os alunos da Academia Lotus, quem faz aulas particulares sai na frente, galera. É, quem tem aulas particulares sai na frente, diminui o tempo de aprendizado, sai na frente, fica poderoso, deu certinho a estratégia ali, tá? E vamos continuar os estudos, quem sabe teremos mais comprinhas, né? Por isso que a gente vai estudar para saber, tá? Boa, Victor. Lindo demais, Coruja Cripto na área, grande Coruja Cripto. Pessoal, uma salva de palmas ao Coruja Cripto, que em breve estará conosco aí para fazer as apresentações maravilhosas ao vivo. Somos 400 pessoas. Façam arroba, façam menção a Coruja Cripto, que está aí no chat. O nome dele é Felipe Trintim. Salva de palmas a ele. Mais uma parceria para que a gente possa estar fomentando novas culturas para todos os brasileiros. E aí, Felipe, aluno do Mister, grande Coruja Cripto. Deban Seban, como está? É, quem faz aulas particulares sai na frente aí desses estudos. Parabéns. Parabéns, obrigado a todos. Boa. Coruja Cripto estará conosco, hein? Ao vivo e a cores. Vamos lá no Triple Square. Aqui comigo, por gentileza. Gráfico semanal. Resistência no 24.600 intacta. Suporte no 20.730 intactos. Então eles continuam valendo, tá? Esse estudo foi feito no início da semana. Validade até agora, né? E o cenário gostoso que a gente desenhou no passado tá se criando. Obrigado, Coruja. Vamos aprimorar a tecnologia para vocês. Vou ensinar a vocês a criarem a sua própria criptomoeda. Boa, Coruja Cripto. Olha aí, ó. O Coruja Cripto vai ensinar a gente a criar a própria criptomoeda, ó. Não é em percentual, Elinho, é em dólares mesmo. É. Boa, Leandro Costa, Deison Souza, boa, Pilon. Mister, se ele mantém essa média semanal, significa que não fez nova mínima, né? Sim.
Tá? Exatamente isso, Crombot. Boa. Nossa próxima resistência é 25.600. E o nosso próximo suporte é 19.000. Esses são os níveis de suporte e resistência para o gráfico semanal. Tá? Vamos ver a média, em relação aos indicadores técnicos. Primeiro a média móvel aqui. O preço está acima ou abaixo da média? Eu estava com dois contratos, Elinho, e fiz 20 pontos. Faz a conta. Preço abaixo da média móvel, indicando ainda a tendência de baixa. Obrigado, Patrick. Obrigado, Davi. Obrigado, Nivaldo. E vamos ver o MACD. O MACD já botando as asinhas para fora. O MACD está com cruzamento de médias. E nós já temos então aqui o valor do histograma positivo, tá? O valor do histograma positivo. Esta barra, ela já é maior que a barra anterior. Aqui as médias móveis, como o indicador de convergência e divergência de médias, né? Um rastreador de tendência, uma média apontando para baixo, a outra apontando para cima. Então, MACD aqui está neutro, mas a força compradora está aumentando, tá? Delícia isso, né? Mas eu acredito que deve ter uma câmerazinha no Bitcoin do alto escalão dos governos do mundo, né? Porque quando o touro bota a aspinha para fora, né? Quando o touro bota a aspinha para fora, já viu, né? É. Como que está o MACD? Está neutro. Então, como que nós estamos em relação aos estudos dos indicadores técnicos pelo Triple Scan no gráfico semanal? Preço abaixo da média, MACD neutro. Qual é a tendência do gráfico semanal? Alta, baixa ou faixa? Parabéns quem pegou as compras aí. Parabéns. Obrigado, Lee. Quando o touro afia o chifre, aí vem o Fed e fede tudo, né, Belar? É. Boa noite, Abizai. Chegando agora, amém. Seja bem-vindo. Faixa de negociação. E vamos ver o gráfico diário. Olha que teteia. Olha que teteia. Está ficando esse gráfico diário, gente. Olha que delícia isso aqui na tela para vocês, ao vivo e a cores. No dia 3 de agosto de 2022, às 21h32. Uma coisa nunca vista antes nesse país. Brincadeira. Tá? Olha só como que está o ativo no diário. Uhum. Bilu, bilu, teteia. Como que está o preço em relação à média móvel? O preço está acima ou abaixo da média? Boa noite, Luciano DS. Como está? Teria uma cunha no semanal? Ainda não, não tem topo, man. Por enquanto é só canal. Ah, você está dizendo que você pode fazer a linha assim, né? Isso aqui, né, man? É uma cunha de alta da informação, tá? Quem viu a cunha aí, tá ali, ó. Desenhei ele pra ver. Olha o preço ali, cutucando a média móvel.
E o estocástico, trairão, né? Ele vai dar boa. Olha que lindo isso aqui. O estocástico está comprado ou vendido? Nossos estudos de ontem, né, Marcos de Castro? Como você falou ontem, queria fazer uma vela na linha móvel. Exatamente, foi lá e fez a velinha. Bonita, pomposa. Bonito, Marcos de Castro. Sabe por quê, meu estimado? Porque um pouco mais de conhecimento vai iluminar o seu caminho. É, os padrões se repetem. O Triplos Queen é sensacional. Poderoso, né, Vinícius? Vendido. Então, pelos indicadores técnicos, qual é a tendência do gráfico diário? Alta, baixa ou faixa? Pelos indicadores técnicos, faixa de negociação. Boa, planejados. O ônibus passa toda hora. Tá. O cenário que a gente estudou está se criando, né? Lembra que nada disso existia? Vamos apagar aqui. Apaguei o futuro. Lembra que a gente estudou num cenário assim? Até estava aparecendo um pouquinho mais do estocástico. Tava assim, ó. Tava exatamente assim, ó. Né? Ó. Estocástico. Estava assim. E o preço assim. E a gente conversou, né? E disse. Nos estudos. Se afastou da média, retornou. Se afastou da média. A ideia é ele retornar a ela e o estocástico descer junto. Será que isso aconteceu de fato? Né? Será que isso aconteceu de fato? Vocês lembram, né? Quem toca a gente todos os dias aí lembra. Olha lá. O preço fazendo exatamente o que a gente estudou. Isso é muito gratificante, tá? Isso é muito gratificante, muito, muito. Você estudar e ver o estudo funcionando ao vivo, gente, a cores. Não é gráfico parado, é. Os ensinamentos não são com gráfico parado. Bicho pegando. A gente até pausa o gráfico para estudar, né? Então agora nós temos que aguardar o estocástico bater a sobrevenda, entrar na compra e o preço vai fazer o mesmo movimento aqui, ó. Tá? Entendido, galera? Se está entendido, põe entendido no chat, por gentileza. Só a Zé do Pudim do comprador, se tiver o quê? Vamos ver. Vocês estão espertos. Só a Zé do Pudim do comprador, se tiver o quê? Captei vossa mensagem, impalpável guru. Precisamos pensar direitinho. Ah, entendi. Se tiver notícias ruins, gente. É, só. Só vai perder essa força compradora se tiver notícias negativas, notícias de impacto negativo, tanto local quanto global, tá? Obrigado, Tereza Cristina. Obrigado, Bruno Maforte, Adailton Cruz, Lacerda, Planejados, Daniel, Neto Ferreira, Jean, Gustavo Pilon, Ricardo Silva. Vamos para o Intraday e vamos ter trade, sim. Hoje está bonito, está gostoso.
Olha só isso aqui, cara. Ah, eu já fico doido. Eu fico doido com o mercado se mexendo. Gráfico diário, então, vamos estudá-lo. Na análise dos indicadores técnicos, a gente viu no gráfico diário uma faixa de negociação, né? Notícia, guerra, alta dos juros, essas coisas da feia aí. Obrigado, Beto. No Brooks. O que que nós temos aqui? Agora nós vamos fazer os estudos de análise técnica e gráfica. Nos estudos de análise técnica e gráfica, nós usamos a identificação de topos e fundos, LTA, LTB, canais, faixa de negociação, níveis de suporte e resistência, Elliott e Fibo e também figuras gráficas. Vamos começar então com a identificação de topos e fundos neste gráfico. Pessoal, eu faço isso há 10 anos, gente. E quem está comigo há um ano? Quem está comigo desde o início, desde que tudo era mato, ou está há mais de 6 meses na live, 4 meses, 3 meses? Isso é feito todos os dias, sim ou não? Boa noite, Deison Souza, mestre, sou novo aqui. Você poderia me falar sobre o seu macete, gratidão? Opa, o meu macete, Deison? Eu te digo agora, já. É. O Deison perguntou qual é o meu macete. O meu macete, man, é estudar. Ser vigilante do preço. Reconhecer padrões. O meu macete é estudar, tá? Sempre. Aí você vai ter... Mas também sou padeiro nas horas vagas. Sou. Adoro fazer um pão bom. Boa, Victor. O macete do Mister é o comprativo alavancado. Bola de cristal da Amazon com garantia de uma semana. É, já chega assim, né? Já quer o macetinho do Mister. Magrelon. Para, Magrelon. Obrigado, Deban. Não, não saiu não. Ele tá na live aí, Jefferson. Estudo em primeiro lugar. E de quebra, comprar no fundo e vender no topo. Boa, Fernando Pérez. Então vamos lá. Não, para comprar no fundo e vender no topo, né, Pérez? O que que a gente tem que aprender? Identificação de topo e fundo. Obrigado, Rafa. 10 anos na Play. Mister, faz uma ligação para a China. Pede para parar com a guerra e digitar mão no chat. Vamos digitar nós. Tirar esse delay da transmissão. Faz tempo que a gente não ecoa amor para o universo das nossas palavras e nossos pensamentos e sentimentos. Vamos fazer agora. Clique no sinal de ao vivo do YouTube para tirar o delay da transmissão. Eu vou contar de 10 a 1. E quando chegar a 1, nós vamos... de amor no chat. Vocês têm que também falar em voz alta, bem bonitos. Vamos lá. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Amor no chat. Ao som do reggae. Someone in this land. Amor, meu grande amor, não chegue na hora marcada, assim como as canções, como as paixões e as palavras. Obrigado, Demarque, Samuel, Magrelon, Abisai, Ana Paula Pereira, Samuel G, Fernando Alves, Marcos Vinícius, Rodrigo Ferrari, Romildo, CryptoCat, Ari, Willami, Michael Jones, Bruno Carvalho, Rogéria Stenmaier, TNT Chemical. Boa. Boa, Deison Souza. Entendido o macete, né? Mas vamos, de fato, explicar para ele aí o que que é feito mesmo.
aqui comigo, por gentileza. Quem está aqui pela primeira vez? Vamos falar aqui qual é o nosso objetivo aqui neste canal, tá? A vizinha veio bater na porta por ter gritado. Sério, Power? Pede um cafezinho pra ela. É. Boa, Hayris. Mister, eu te amo. Vamos, Hayris. Mais amor, menos guerra. Ó, quem está aqui pela primeira vez, coloca eu no chat. Acredito que o colega ali que pediu o macete deve ser. Então vamos ler aqui nosso objetivo. Nosso objetivo nesta live é fomentar novas culturas a todos que assistem para melhorar como pessoa, operador e investidor. Para vocês que estão assistindo todos os dias como seu canal favorito, né? Vocês estão melhorando como pessoa, operador, investidor? Em quantos por cento está sendo essa melhora? E além disso, para que isso aconteça, nós vamos fazer com excelência a leitura e o estudo do mercado dos ativos digitais, de segunda a sexta, das 20h30 às 23h, transmitindo o conhecimento e deixando um legado para as próximas gerações. A missão aqui é fazer com que cada participante, compartilhando a informação, adquira a habilidade de fazer a leitura do fluxo de compra e venda dos ativos digitais com dinamismo e excelência, fazendo operações com sucesso e batendo a meta. A visão é compartilhar o conhecimento com excelência e alegria. Os valores são tratar a todos com respeito e companheirismo, independente das críticas e do grau de formação. Para você que está aqui pela primeira vez e aos demais, está entendido a missão, a visão e os valores? Põe no chat, por gentileza. E eu quero perguntar a vocês se vocês estão já... Quem aí já está fazendo dinheiro novo? Põe aí, dinheiro novo no chat. E quem já parou de rasgar dinheiro? Põe aí, parei de rasgar dinheiro. Boa, Daniel. Maravilha. Quatrocentas pessoas maravilhosas na vanguarda. Olha aí, o Meme Shields. Olha aí, Omar parou. Fabiano Nilman, dinheiro novo, Marlon. Maravilha. Vamos lá, então, ao estudo de análise técnica e gráfica. Como a gente viu lá no diário, pelos indicadores técnicos, estamos em faixa. Agora vamos ver aqui pela identificação inicial de topos e fundos. Vamos lá, então, sem delay agora. Aqui nessa seta amarela, é topo ou fundo? Nessa seta aqui. Só tem o ET aí. Olha que legal, o pessoal parou de rasgar dinheiro mesmo. Boa, morcego. Boa, José Luiz, parabéns. TNT, Claudenier. Vocês estão se tornando pessoas mais calmas, tranquilas e serenas, né? Boa, Rogéria, obrigado, Steinmeier. Boa. Beleza, Aldo, ó. Agora só simulador. Maravilha, né? Parabéns, Clayton. Fábio Fernandes, eu não posso pôr, senão dá direitos autorais. Peço perdão. DC. De Cinematográfica. Olha isso. De Cinematográfica. Preciso ser mais tranquilo nas operações. Vai ser, Samuel. Fazer meditação é fundamental. Fundo. Aqui também temos fundo. E aqui, nesta seta amarela, grandona, é topo ou fundo? Boa, Vini. Isso é faltar a escola, mas estou aqui vendo a live. Então tá na aula com a gente. Pessoal chegando agora. Marco Cossito, onde é que você estava, Cossito? Passeando por aí? Ó, Bill Gates. Por isso que perde dinheiro. Fundão dos deuses. Olha lá o Raider no Bill Gates. Olha o Raider no Bill Gates. Olha lá. O que ele largou lá? Isso que é o Bill Gates, né?
Imagina se fosse um outro qualquer. Ah, zoou, é? Ah, tá mais você. Boa, não é não. Tá? Vamos conectar os fundos ascendentes aqui. Eu posso conectar usando o corpo da vela e eu posso conectar usando a sombra. Observe, senhoras e senhores, o traçado da LTA que eu aprendi com os meus professores. Ela pode ser traçada assim. E por que que esse traço, esse traçar de LTA tem validade? Por quê? Vamos ver. Tava na academia, man? Boa. Já vamos para o Etélio, sim, Jabás. Temos tempo, sim. Vai dar operacional. Tá gostoso, tá com cara de que vai dar operacional. Quando a gente chegar lá bem na hora, quando a gente estiver lá, na horinha certa, vai dar operacional. É uma região de preço. Exato. Podemos deixar as duas linhas aí. E eu não vou mais tirar elas, tá? Não. Como nós temos esses fundos ascendentes, os nossos topos aqui, certo? Desconsiderando o senhor mercado maníaco, aqui, nós temos lá em cima a própria máxima, o próprio preço da máxima de ontem já dá para nós aqui, ó, a dimensão. E olha o que é criado. Então nós temos topos iguais. E outra, ó, presta atenção, hein? Romper isso aqui não volta tão cedo, tá? Não vai ter pullback porque está sendo muito testado já. Topos iguais. E os fundos ascendentes. Olha que figura gráfica é essa. Como que é o nome desta figura gráfica? É um triângulo ascendente. O triângulo ascendente é uma figura gráfica de dois pontos. Grande acupuntura, como está? Uma ponte. Ele parece uma ponte mesmo, para quem é arquiteto. Hein, mestre dos livros de acupuntura, mestre dos mestres, grande Fabrício. Meus alunos maravilhosos estão aqui. É uma figura gráfica de ausência de tendência, reversão de tendência ou continuação de tendência. Ó, o pessoal bocudo responde antes. Vocês estão muito bocudo, vocês. Vocês não deixam nem os fraudinhos responder? Ah, agora que vocês estão sem delay na transmissão. Mestre, tem como falar da Lever e sobre o Marubuzu 4 horas? Homem, nosso foco, Fagundes. Nosso foco... Lever é um ativo? Estamos estudando Bitcoin agora, Adriano. É. Não continua a subir também? Lembre-se que 90% do tempo o Marubuzu dá certo, tá, Adriano? 90% do tempo o Marubuzu dá certo, tá bom? É, de preferência, né? Nos ativos digitais que tem mais liquidez, tá? Cuidado, viu, galera? Pra não ficar cego aí por Marubuzu, pra não dar problema aí. Lever, eu nunca ouvi falar desse ativo Lever também. Então, é uma figura gráfica de continuação de tendência. Entendido, Fagundes? É, eu que tô com delay. Agora eu tenho que clicar no ao vivo. Maravilha. Então, esta figura
ela tem dois operacionais, mas já estou avisando que o outro pode ser que fique para trás. O primeiro operacional é o rompimento da resistência da linha do triângulo, da resistência, que já vai gerar aqui um scalping de compra, tá? Geralmente essa figura fecha para cima. Depois ele faz a retração no rompimento da resistência e nós temos um novo gatilho já para day trade, swing, etc e tudo e tal. Só que, como está testando algumas vezes, pode ser que ele não volte, tá, para testar. Ele vá de uma vez só. Isso acontece de vez em quando, tá? E tá tudo certo, né? O alvo de uma operação dessa, o scalping, o alvo do scalping, você pega a amplitude menor e o alvo do day trade ou swing pega a amplitude maior, tá? Pode pegar essa amplitude aqui como alvo do scalping e pegar essa amplitude aqui como alvo do day trade, swing trade. Entendido aí, Vini? Isso é bom confirmar a retração ou compra no rompimento? As duas opções estão ali. Acabei de explicar. O scalping é no rompimento. E depois a retração é para day trade. São duas coisas bem distintas ali. Boa noite, Rafael. Tranquilo, né? Tá? Show? Entendido? Boa. Vamos aguardar, então, esse tipo de movimento acontecer. Obrigado. Grande aula, né, Omar? Alexandre Goma. Obrigado, Pilon. Vamos ver agora as ondas de Elliott e Fibo. Eu vou aproximar o gráfico. Já falei para vocês esquecerem o passado ali e focarem apenas nesta movimentação do preço. Tá? Esqueçam o que aconteceu lá. Foquem aqui. Ó. Fundo, topo, topo, andando. O que nós temos aqui? Uma onda de impulsão e uma onda de retração. O que nós temos que fazer? Nós temos que chamar o amiguinho do Elliott, né? Quem é o amiguinho do Elliott? Fibo, né? Boa noite, AMB. Obrigado, esse canal é demais. Moro nos Estados Unidos. Estou aprendendo demais com vocês. 3 em 1. Ângelo, Emerson e Mister. Obrigado, AMB. Rafael Lagosta Diniz. Seja bem-vindo, Rafael. Obrigado pela presença, pelo carinho. Você está me fazendo uma pergunta? Você está perguntando se eu tenho algum tipo de formação? Primeiramente, eu quero agradecer a você pela presença e pelo carinho. É a primeira vez que você está aqui? Acredito que sim. Muito bem. A minha formação é a Faculdade de Pauladas na Cabeça. Esta é a minha formação principal, tá? Faculdade de Pauladas na Cabeça. Obrigado, André Barros. A mim. Wanderson Kramp, como está? Como que vamos? Vamos por Fibo, então. Tá aqui. O preço. Observe que o preço ele já tocou duas vezes em 50% e segurou. Obrigado, Tata. A Tamires botando a votação ali para nós. Obrigado, Tata. É a faculdade da vida. Ó,
Ele tocou já uma, duas vezes em 50% de fibo. Pessoal, muito cuidado aqui. Ele parou em 50%. Ele não foi andar dentro da faixa de Gaza. E ele também não foi andar lá na LTA que a gente traçou. Tá? Então, já vou perguntar para vocês. Por análise técnica e gráfica, observando assim como está, qual é a tendência do gráfico diário? Por análise técnica e gráfica. Alta, baixa ou faixa de negociação? Nossa, que Rider! Peguei vocês! Peguei vocês! Peguei vocês! Peguei vocês! É faixa, galera! Tá aqui, ó! Fundos ascendentes com topos iguais! Peguei vocês! Todo mundo querendo comprar, né? Mas, ah! Esse é o Rider preto. Esse é aquele que dói. Cadê ele? Todo mundo amarradão, ó, pensando que era alta, ó. Como vocês são, hein? Como vocês são, cara. Pensando que já ia sentar o dedinho na compra, né? Aquela compra de scalp já foi. Já. E tome-lhe chinelada. Esse aqui é aquele... Esse dói, porque esse é duro. Alta no curto prazo? Não tá, não. Vocês vão ver que não. É, pelo menos é permitido comprar, né? É. Mas o que, que a gente pode fazer dentro de uma faixa? O que, que a gente pode fazer dentro de uma faixa? 10 e 1. Vamos para o gráfico de 60 minutos. Comprar e vender. Boa. Olha o 60 aqui, dizendo o contrário. Vocês vão ficarem loucões, ó. Ó. Gráfico de 60 minutos, lá em cima. Topo ou fundo? 60. Tô louco pra vender, cara. É. Topo. E aqui, ó. Eu até vou esquecer o senhor mercado doidão ali. Aqui, ó. Aqui, onde está a setinha. Topo ou fundo? Fábio Roberto, Mister, se considerarmos a linha de tendência superior apenas com o fechamento dos candles, não daria uma cunha ascendente? Sim. Dá cunha ascendente, sim, também. Sim, senhor. Dá cunha ascendente, sim. Esse desenho aqui, né, Roberto? Dá uma olhada lá. Confirma? A cunha lá que o pessoal tá vendo. Temos topos descendentes. O que nós temos que traçar aqui? Uma linha de tendência de baixa. E o que, que nós temos agora no semanal? No semanal não, nos 60 minutos. Aqui é topo fundo. Aqui, topo fundo. E aqui, topo fundo. Isso, ela não costuma romper para baixo? Costuma sim. O que, que nós temos aqui? Um fundo triplo. Isso. Então observe que nós temos, com esse lance da guerra, eu conversei com vocês, fui bem claro e disse, o mercado vai virar uma chapelaria.
olha a riscaçada aqui. Então observe que eu já tenho, no gráfico de 60 minutos, eu tenho aqui, ó, topo, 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 fundo, fundo, fundo. Eu tô falando, ninguém me escuta, tô falando. Lembra lá do Chico Anísio, lá da Zona Total? Tô pagando. E quando tem essas notícias aí, o mercado vira em chapéu da bruxa para todo lado, tá? Chapéu 1, chapéu 2, chapéu 3, chapéu 4. 4 chapéu da bruxa aí. E a bruxa tá solta. Olha a volta, olha a velocidade da volta. Os caras devolvendo ali. A comprinha já peguei, né? A comprinha já peguei. Já saí, já bati a meta. Será que vai ter Dilma? Será que vamos de Dilma hoje? Já vamos saber. Vamos usar o gráfico de 10 minutos. Então aqui no 60, antes de continuar. Antes de ir lá pro 10. Nos 60 minutos, certo? Gráfico de 60. Acabei de dizer, já teve compras, né? Olha só. Se eu tenho os fundos iguais, ele acabou de bater aqui no fundo, fez um engolfo de alta, tá confirmando o engolfo, tá dando compras aí pelos 60 para day trade dentro da faixa. Vamos para o gráfico do 10. No gráfico de 10 minutos, já deu a compra bem antes, no gráfico do 10, neste nível de suporte, nesse nível de suporte aqui, já deu comprinha, o mercado já está andando, as compras estão acontecendo, tá? É, garotada, as compras estão acontecendo, são 10 e 6 agora, comprador forte na play, neste momento, então pensei, né? Então pensei, por que não comprá-lo? Por que comprá-lo? Por que não comprá-lo? Por que comprá-lo? Comprei o aceite, é de coração. É de coração. Para o alto. E agora, vamos ver o Ethereum. Vamos ver o Ethereum. Vamos ver o Ethereum. Aqui. Já estatou compra de scalping, tá? E o mercado já tá andando, e andando bem rápido. Chapelaria aberta, a amplitude é boa aqui. Temos uma amplitude de 800 dólares. Dá para navegar, dá para surfar, né? Dentro dessa amplitude, maravilhosamente bem. Então já vamos colocar Fibo aqui, né? No 10 minutos. Lá em cima, para fechar os estudos. Tava em faixa, perdeu a faixa. O topo da faixa está aqui. Então eu tenho o topo aqui. E aqui tem o fundo. Então eu tenho aqui uma onda de impul. Impul. Uma onda de impulsão. E temos que puxar a retração, né? Se virar, o 61 vai ter chapéu da bruxa invertido, hein? Olha lá. Já tá chegando nos 50%. A meiuca de Fibo é o 23.200. Tá? 23.200. É a nossa resistência de Elliott e Fibo. Nessa região aí, se afastou da abertura rapidamente, tá? Se afastou da abertura. Bonito e pomposo, o volume é comprador no gráfico de 10 minutos. Parabéns quem pegou as compras aí. Boa, interagir, parabéns, man. Comprado 22.900. Boa. Podia ficar em faixa até final do ano, eu concordo contigo, Pérez. É, se o mercado tivesse em faixa a vida toda, a gente ia ficar milionário, né? Rápido. Pra quem gosta, né? Tá? Então tá aí. O preço já fazendo a sua retração. Maravilhosamente bem, 1,16 de alta.
Deixa o estudo aí. E vamos ver como é que ele vai se comportar quando chegar ali entre 50 e 61. Vamos ver o Ethereum. Gráfico diário, 10 e 10 agora. Exato. Rubinho que entra atrasado. Vamos ver o Ethereum então. Aqui no Ethereum nós temos os fundos ascendentes. Observe que ele deu um cutuco, né? Tava falando ontem, né? Deu o preço trabalhando aqui a LTA, tá? Bem interessante. Obrigado, Tata. Já temos 35 votos aí para fazer os estudos dos ativos. Ele tá costeando aqui o muro dos Corinthians, mano. Tá costeando sim. Nesse cenário, no diário, ele só deu um cutuquinho nos 50. Isso aqui me deixa muito desconfortável, tá? Pessoal, presta atenção. O preço, ele não chegando entre 50 e 61, tá? E trabalhando a faixa de Gaza, me gera um desconforto gigantesco aqui para operar na compra, tá? Então, gera sim um desconforto absurdo para operar na compra, porque o preço não chegou aqui entre 50 e 61. Fico muito desconfortável, para ser sincero, tá bom? Eu sou muito cauteloso. Vou botar aqui a retração e o preço dela é 1.550 dólares. Eles só chegaram a 50%, gente. Tá? Vamos ver a amplitude. Esse próprio Avela é o Spinning Top, né? É uma indecisão também. A abertura foi a 1.618. Abertura 1.618. Pronto. Muito perigoso isso aqui. Máxima 1.685, mínima 1.590. $95, amplitude entre máxima e mínima. Muitas velas de indecisão, tá? Nessa região de preço, exatamente, teologia. O ideal seria ele entrar entre 50 e 61 ali, tá, Jean? O BTC só chegou nos 50%, Olimp. No passado, até nessa região, liquidou para cima e para baixo, ó. Boa. As operações de ontem deram stop loss a mim. As operações de ontem deram stop, tá? Isso. Bom dia, Morão. Tranquilo, mano. Mister, como que joga os plays agressivos? Não entendi, Vini. Dá pra considerar que ele rompeu a LTA? Não. Não rompeu a LTA. Não rompeu. A LTA é vigente. Ainda falei, tá cutucando e costeando o muro dos Corinthians aqui. Deixa essa vela verde aqui, ó, que tá verde agora. Se ela ficar vermelha e fechar vermelha, aí sim, tá? Vamos no gráfico de 60 minutos. Observem bem no gráfico de 60. Ó, eu até posso ajeitar a linha aqui, ó. Ó, pronto, já ajeitei a LTA aqui, ó. Posso ajeitar e deixar assim. Ó, da LTA vai estar. O preço está trabalhando ela aqui, ó. Tá no 60. Olha que interessante. No gráfico de 60 minutos.
Observem aqui, por gentileza. Aqui nós temos um topo, dois, três, quatro, cinco. Tem cinco topos aqui. Vamos traçar uma linha para deixar registrado. Pronto. Pode ser uma linha apenas para deixar... Posso duplicar ela? Podemos duplicar a linha, deixar um pouco mais abaixo. Tá? É tudo válido. Só para a gente ter uma ideia da região do preço. Tá? Agora, observe bem aqui. Ó. Chegue um pouco mais perto. Aqui, ó, nessa máxima, ele já tocou. Uma, duas, três. E as mínimas são ascendentes. Então observe a figura que está se criando aqui no gráfico do Ethereum, nos 60 minutos. Está também se formando aí um triângulo, né? Uma indecisão de mercado. Quando há notícias, nós temos aí essa volatilidade sem direção, né? Eles ficam um pouco para cima, um pouco para baixo, tá? Neste momento, o preço está exatamente no meio desta faixa. Temos fundos ascendentes, topos descendentes, topos iguais. Exatamente, tá? Exatamente, Luciano. Depois da segunda tentativa já fica mais factível o transpasse. Exato. Daphne Teres, amor no chat. Obrigado, Marcos. Agora vamos ver o gráfico de 10 minutos. No gráfico de 10 minutos, o operacional do scalping já foi feito aqui nessa região de preço, um scalping maravilhoso de compra, tá? Que já deu ganho, já batemos a meta e quem sabe vai ter Dilma aí, a gente pegar essa volta aí até o preço da abertura, hein? Tá? Observe que no gráfico do 10, o que nós temos aqui, ó? Olha como muda aí, é importante, aqui em cima, 10 e 16 agora, é topo ou fundo? 403 pessoas. Olha como é importante esse reconhecimento aí, né? Os topos e fundos são fundamentais. Topo. E aqui nós temos topo e os topos descendentes. Observe aonde o preço está tocando nesse exato momento. Olha aqui o preço tocando na base da LTB. Tá? Obrigado, Eduardo B, pelo like 300. Vamos a 400 likes. Obrigado, Eduardo. Obrigado, Ilami Rocha, Renan. Obrigado, Tata, mais uma vez. Voador Sem Limites. Fábio Insano. Marcos Choque. Tá aí então o Ethereum já no 10 minutos trabalhando a região de preço. Como ele estava aqui colocando o Fibonacci entre a mínima e máxima desse movimento, olha lá, ele trabalhando entre 50 e meio de Fibo, tá? Tá trabalhando aí entre 50 e meio de Fibo. Ó, já foi operacional, foi aqui embaixo já, Luciano. A compra foi aqui, tá? A compra foi aqui. Agora já não tem mais operacional. Se porventura o preço aqui, onde está, na faixa de Gaza, nessa LTB, né? Ó, olha aqui que interessante.
Olha aqui a mágica acontecendo. Olha a mágica acontecendo. Olha o preço trabalhando. Olha só que lindo isso, gente. Olha que lindo isso. O preço trabalhando. Uma LTB. E a faixa entre 50 e 61. Tem até uma amplitude boa aqui. Amplitude de 8 dólares, tá? Tá trabalhando, ó. Trabalhando essa região de preço. Boa noite, Paulo Brito. O Ethereum voltou melhor que o BTC no 10. Boa, Nilman. Cavalo chucro, né? Isso. O operacional de compra, ele já aconteceu. Foi aqui embaixo, ó. Aqui no 16, entre o 16.10 e o 16.15, tá? Teve o operacional de compra. A saída já foi. Agora a gente está observando aqui, ó. Se porventura o Ethereum no 2 minutos ele romper a máxima do 61 de Fibo, o 55, vamos lá para o 70. E se porventura ele perder essa mínima do 46, vamos devolver um pouco acima do preço da abertura, tá? Observe que no gráfico de 2 minutos, como está bem interessante aí a movimentação do preço para fazer um scalping, ok? Estamos atentos, estamos de olho, acompanhando essa movimentação do preço. Quem está chegando agora, seja muito bem-vindo, fique à vontade. Você que está aqui pela primeira vez. Somos 410 pessoas, 322 likes. Eu agradeço a todos pela presença e pelo carinho. Obrigado, Tata. Pessoal votando nos ativos digitais. Vamos, enquanto o mercado decorre, ó, vamos lá. Boa noite, Ângelo Toniolo. Grande Ângelo, pessoal falando muito bem de você, Ângelo Toniolo. Obrigado pela presença e pelo carinho. E boa noite, Power, como está? É... Tá pau na área. Vai subir? Vai descer! Me empresta R$200. Me empresta R$200. Me empresta R$200. A coisa melhor do mundo é comer. Eu, pra mim, é melhor do que trepar, melhor do que fazer bobagem, muita bobagem. Pra mim, comer. Comer e dormir são as duas coisas primordiais. E cagar também, cagar é bom. A cagar é ótimo. A coisa melhor... Grande desse. Cagar é ótimo.
E eu falando igual um papagaio doido aqui. Tava. Agora que eu vi que o microfone tava desligado. Olha só o Ethereum aí, vai dar alegria aí, hein? Já dá alegria? Parou de fazer máxima? Já parou de fazer máxima? Tá triangulando, fundos iguais, topos descendentes? Olho no movimento, tá dentro da faixa de Gaza. 10h24 agora. Mercado compradorzinho em sua abertura. 1% de alta para o Bitcoin e 1,73% de alta para o Ethereum. Eu falando igual um tarado aqui. Papapá, papapá, papapá. É. Vamos ficar atentos aqui, hein? Gráfico de 2 minutos. Parou de fazer máxima. Acima dos 55 interessa e abaixo do 46 interessa. Olho no lance. Gráfico do 2. A abertura está logo ali no 618. Pelo menos uma retração até no 23 aqui. Que seria um pouco acima da abertura, né? Essa região aqui. Estamos atentos. 10h25 agora. Então vocês me chamem. É que o duro é que vocês vão ter que me chamar, né? É. Deixa eu ver o Bitcoin. Bitcoin eu vou pelo 10. Ó, o Bitcoin. Vocês me chamem. Se ele romper o 23.200 para cima, tá? Bitcoin, me chame se ele romper o 23.200. E para baixo, se ele perder essa mínima aqui, ó. O 23.000, tá fácil. Ó, acima do 23.200 me chamem, abaixo do 23 me chamem. No Ethereum, no Ethereum vai pegar já a entrada. Olha o lance, lá vem esse. Olha a batida, 45 já. Olha a velocidade do player. O Marquinhos já vem rachando aí. Vamos ficar de olho. O stop foi bem posicionado. Olha o lance, olha o Marco Velho. Pode vir, Marcos. Vamos, Marco Velho. Lá vem o Marcos. Vamos. Descendo o morro da Vassovelina. Taca-lhe pau nesse carrinho, Marcos. Olha ele, olha ele. Aí, olho no lance. Minha Nossa Senhora! Olha ele, olha ele, olha ele. Aí, olho no lance. Minha Nossa Senhora! Olha ele, olha ele, olha ele. Olha ele, galera, olha ele. Obrigado, Ângelo. Estamos juntos, né? Bateram 44 ali, perdeu 46, já bateram 44. Já vai ter parcial no 36, 10 dólares. Bora. 38 e parcial já. Top, tá barato. Deixa queimar. Aqui, se ganhar aqui essas máximas, já largo fora. Tem que continuar essa sequência aí. 1.654 dólares para o Ethereum. 1.53 de alta. Bitcoin perdendo 23.000. É. Vamos ver, cuidado aí, hein, galera. Deus fake é a subida e descida, né? O mercado não vai direto e reto. Ele vai fazendo as suas ondas aí. Muito bem, vamos aproveitar. Vamos aproveitar e estudar. Deixa acontecer o movimento, gente, ó. Olha a volta, olha a velocidade aqui da volta, hein. Cuidado, hein. Se romper lá, tô fora dessa play, hein. É. Gente, eu quero aproveitar nosso precioso tempo. Nós estamos compartilhando da melhor forma possível, tá? Também estudando, né, os ativos digitais. O pessoal tá votando ali. Obrigado. E nós vamos estudar o primeiro ativo, que é OP,
que é Optimism. Optimism é o nome. OP. O BTC não pegou a venda lá, hein? O BTC não pegou a venda. Cavalo Chucro pegou. Cavalo Chucro só pegou a venda. E os caras já tomaram tudo. Isso que eu fico doido, né? Cavalo Chucro, Cavalo Chucro. É. Stop de... O stop é de 11 dólares. O stop é de 11 dólares com o Ethereum aqui, tá? Stop de 11 dólares com o Ethereum. Vamos ver. OP. Optimism. Pessoal. Olha só. OP é ativo novo, né? O Valdocemite está por aí, será? Espero que sim. Obrigado, Carlos Henrique. OP. Obrigado, Voador Sem Limites. Obrigado, Tata. A principal utilidade de Optimism é fazer transações em lote na rede Optimism. O Optimism permite que os usuários desfrutem de taxas de gás mais baixas em suas transações executadas na rede Optimism, por meio da tecnologia de Rollup Otimista. Tá. É um token nativo do projeto. Os casos de usos atuais para OP incluem... Governança. Os detentores de tokens Optimism OP fazem parte de um sistema bicameral. Eu não sei o que significa bicameral. Por gentileza, se vocês puderem encontrar no dicionário em que os detentores de tokens OP formam um órgão para votar em determinados assuntos de governança. Tá, e como é que ganha dinheiro? Vamos ver. Recompensas e financiamento do ecossistema. Os tokens OP são lançados para usuários e protocolos que apoiaram o ecossistema Optimism e serão distribuídos por meio do OP. Um fundo de governança para futuros projetos baseados no Optimism. Boa noite, Claudenier Viana. Bom descanso para você, Claudenier. Obrigado, Davi. BNB tá bonita para operar? Boa, man. Douglas Santos, Ishimoku é com o professor Emerson Antunes, Douglas Santos. Obrigado, Tata. Tá. Optimism ganha dinheiro como? Como que isso aqui ganha dinheiro? É isso que eu tô pensando, Roberto Silva. Give me the money. Onde está o dinheiro? E aquela palavra esquisita lá? Bicameral. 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 Novo Beliche. Obrigado, Rafael. Obrigado, Voador. Solução de dimensionamento. Ethereum. Uma solução de dimensionamento. Rafael Lagosta Diniz. Isso aí. Cuidado com isso aí, tá? O pessoal pode entender como um call. Então, cuidado, por favor, ao colocar o estudo. E pode ser entendido como um call, tá bom? Fique à vontade aí. As pessoas gostam de compartilhar os estudos. Mas tenha cuidado. Tá? Para que as pessoas, porque isso aqui é uma sala educacional. E a gente está aqui com o objetivo de fazer as pessoas aprenderem, tá?
Ó. É uma segunda camada do Ethereum. Bicameralismo é uma divisão do Poder Legislativo Federal em duas casas. Beleza, Rafael. É o seu jeito de estudar. Ótimo. Maravilha. Você pode dizer sim que está em tendência. Isso. Eu li ali. Eu li. E vou ser bem sincero, isso aqui eu interpreto como um call, tá? Aí pensa comigo, Rafael. É só para você entender, tá bom? Imagina, as pessoas leem isso no chat. Nossa, o cara tá dando um call. Aí, a pessoa faz a operação conforme tá escrito aqui. É. E aí, cara, se dá certo, todo mundo é amigo. Mas se dá errado, cara... É, tá bom? Peço perdão aí, mas é muito importante a gente proteger isso, proteger as pessoas também, tá? Pois cada um é responsável por suas próprias operações. Bom, gente, esse tal de Optimism é mais do mesmo? É. Esse Optimism é mais do mesmo? Não é uma inovação? Não é uma inovação? Exatamente, Sérgio Polassi. Tá com cara de ser Shiba Alien. Solução. Segunda camada, rodar em cima do Ethereum e pagar menos taxa. Exato. Tá? Não é uma inovação. Então, por favor, tá? Tomem cuidado em estar atuando nesse tipo de ativo digital. Ok? Tá tendo volume para operar? Tá tendo volume para operar? Tudo bem, mas tome cuidado, por gentileza, para não ficar daí pendurado, ou comprado, ou vendido, numa dessas pontas aqui, depois não ter aí como sair. Tá bom? Obrigado, planejados. É como OP é uma segunda camada do Ethereum. Tá. Mas a maneira que ganha dinheiro ali... Por exemplo, a gente estudou ontem o que a gente estudou? Dente, né? Isso, exatamente, Walter. O que que Dente é? Como é que Dente ganha dinheiro? E como é que o outro lá ganha dinheiro que a gente estudou ontem? Quem lembra? Daí sim. Mister, no ano passado teve a onda de DeFi com tokens de governança, todos sem exceção, deram ruim. Aí, ó. Aí tá dizendo que é muito especulado pros artistas. Obrigado, Hailes. Boa noite, Estéreo Melo. Dalkovic. É, ligações de orelhão, né, Matias? Boa. Ó, rolou para o Otimismo. O Otimismo conta com a governança, a segurança da blockchain Ethereum. Tá. O problema do DeFi é o Money Legos, exatamente. Então, cuidado aqui, tá? Mister, o senhor coloca esse ativo em sua carteira de investimentos? Peço perdão, mas eu não coloco esse ativo na minha carteira de investimentos, tá? Alavancagem em cima da alavancagem, quando dá ruim, vira bola de neve. Exatamente. Ó, houve o primeiro hack em uma bridge, né? Uma ponte, foi na Nomad, prejuízo de 1 bilhão. BTC a 23.200. Ó, levaram lá, hein? Aí sim. Aí interessou? Vai romper, vai ter chapéu da bruxa. Lá vamos nós pra chapelaria. Cuidado no toque na volta do preço da abertura, hein? Aí sim interessou, hein? Olha lá, entre 50 e 61. Agora vem a zona de briga. Pauleira, tiro, porrada e bomba. Olha o gráfico do 10, que lindo.
pessoal tá votando em ativos aí. Pode passar para nós, então, Tata, um ativo para a gente estudar? O BTC, 23.200, mudando de patamar de preço. 1,60 de alta. 23.200, agora estamos no gráfico de 10 minutos. Vamos no gráfico do 2. Vigilantes do preço. Observe que está tendo volatilidade nessa movimentação. Já estamos na retração de 50.61. Está trabalhando na região de preço, está no 22.200 agora. O Ethereum já está no 57. Tomaram forte lá, hein? Tomaram forte o Ethereum. Tomaram até 57. Já estopou o vendedor lá, hein? Já estopou o escalpelador. Já estopou o escalpelador faz tempo. Primeiro lugar, BNB. Deixa acontecer aqui. 23.210. 1,57 de alta. Muita volatilidade nesse horário, 22h40. E o Bitcoin devolvendo a descida do S&P, voltando às origens lá, ó. Aqui, ó. Olha lá. Quem vai buscar quem, né? Por que que deu a compra? Olha os motivos da compra aí, ó. Foi estopado o Ethereum, deu stop. Deu sim. Como é que é essa história que a gente já estudou aqui? Geralmente, o Bitcoin vai buscar o S&P, né? Tá aí. Aí, ó. Geralmente, o Bitcoin vai buscar o S&P. E tá indo buscar o SPP. O PPP. Exatamente, Harris. Essa live é fodástica. O senhor falou no início da live sobre isso. Obrigado, man. Boa mundo todo. É isso aí. É lógico. É cavalo chucro, gente. Presta atenção. Eu fiquei durante 3 meses operando o Bitcoin e o Ethereum juntos. Pessoal, eu tive que largar o Ethereum de mão. Soltei o Ethereum, gente. Por quê? O dinheiro que eu estava ganhando no Bitcoin, eu estava devolvendo no Ethereum. Cavalo chucro. Pessoal, é 10 dólares para lá, 10 dólares para cá, 20 para cá, daqui a pouco é 100 dólares para cima, é 100 dólares para baixo, e tudo no meio daquele tiroteio ali. É. Aqui deixa andar. Vamos devolver tudo. Vamos voltar lá para o 23 alguma coisa. As compras já foram, como eu falei. Um scalp de venda foi uma tentativa, deu errado. Agora tem que aguardar. O vendedor querendo fazer o scalpzinho na venda. Deu errado lá. Agora é sábio assistir, tá? Vamos ver como é que ele vai trabalhar ali. Nos 260. Aqui tem bastante equilíbrio no 300. Muita briga nessa região de preço. Vamos ver BNB. Opa! Vamos usar a BNB então, aqui comigo por gentileza. Deixa eu pegar ela no SDT. Vai que tem mais dados aqui. Tem. Ó, vamos lá, pessoal. Observe essa movimentação do preço de BNB ao longo da história. 50 centavos, tá? Iniciou. Bom, Raines, parabéns, interagir, comprado, bem. Boa, meu garotão. Grande morcego na área. O NFT. O BNB alimenta o ecossistema da Binance e é o ativo nativo da Binance Chain. O BNB é uma criptomoeda criada em junho de 2017.
lançada durante uma ICO em julho, inicialmente emitida como um token ERC-20. Olha que interessante. Desde a sua criação, qual é a tendência primária de BNB? Alta, baixa ou faixa? Nos Estados Unidos, os tokens das corretoras foram proibidos. Obrigado, Ari. Claro que eles têm que usar daí o Tether, né? O dólar. Alta. Agora chegue um pouco mais perto. Aqui nós temos topos iguais, depois topos descendentes. Vamos traçar uma LTB aqui. Parece brincadeira, né? Parece brincadeira, mas não é brincadeira, gente. Qual é a tendência secundária de BNB? Alta ou baixa? Olha que perigo isso, gente. É baixa a secundária. Exato. Observem o que que o preço já está fazendo. Já está se aproximando da LTB. Agora vamos ver a terciária. A terciária está bonita, né? A terciária está bonita. Olha que delícia, né? Qual é a tendência terciária do ativo? Pessoal, presta atenção. O mercado neste momento ele está volátil, tá? Então cuidado aí. O mercado está volátil. Está sem direção e volátil. Ele iniciou em alta. Está em alta neste momento. Então tem que tomar cuidado aí com as vendas, tá? A terceira é de alta. Boa. Tá, não vai vender nada. Exatamente, Leandro. Tá bem volátil, tá, Leandro? Isso é quando o senhor fala assim, dá até medo pra hold. Dá, sim. Boa, Wild Play. Obrigado, Anderson Alfum. Estamos juntos, né? Boa noite pra você, bom descanso. Me serve, Deison Souza, alta, né? Deison, quando a gente tem os fundos ascendentes assim, ó, temos uma tendência de alta. Mas o mais importante que vocês têm que prestar atenção. Onde o preço está em relação ao canal de alta? O preço está na parte de cima do canal, na parte de baixo do canal ou no meio do canal? Esses dias o meu moeda estava em alta, eu vendi. Não recebi o valor da alta. Por que acontece isso? Não sei te dizer, Carlos. Oi, Flávio, como está? Olha o Borba. Está na parte de cima da LTB. Então, é... Pergunto a vocês. É confortável... Isso. É confortável comprar nestas regiões de preço? É confortável, é gostoso, é bom... Nessas regiões aqui. Pode estopar para os dois lados, Tony. Tá, deixa o mercado... Deixa o mercado se posicionar melhor, tá? Temos que estar próximo ao suporte ou resistência para operar, Rodrigues.
Ali estão na faixa de gás. Tomou um stop de bobeira, tá? Eu tô operando dentro da faixa. É, esse stop merece até um castiguinho. Tá? Então cuidado aqui em BNB. Porque ele está na parte de cima de um canal de alta. E o nosso desejo é que ele vá para a parte de baixo do canal para que a gente possa atuar comprado. Ok. Ainda temos mais um tempinho, Tata. Mais um ativo, por gentileza. Estou muito feliz, pessoal. A gente conseguiu cumprir nosso roteiro. Fazia muitos e muitos dias que a gente não cumpria o roteiro da live, tá? É. Em segundo lugar, Atom. Parabéns para nós. Essa é Atom? Esse é um canal de alta? Mais lindo da face da Terra? O que é isso aqui? Onde que eu clico para comprar? Hein? Então pensei, né? Atom. O que é Atom? Quem não sabe o que é? Vamos saber agora o que é. Nossa, que lindo isso aqui, gente. Olha só isso aqui. Olha esse canal de alta. Socorro, me belisca. Eu tô sonhando. Belisca, mister. Tô sonhando com isso aqui. Existe? Por que não comprá-lo? Por que comprá-lo? Por que não comprá-lo? Por que comprá-lo? Comprei. Oh, oh. Aceite. É de coração. Então pensei, por que não comprá-lo? Por que comprá-lo? Por que não comprá-lo? Por que comprá-lo? Comprei. Oh, oh. Aceite. É de coração. Beleza, Rodrigo. Bom descanso pra você. Obrigado, Valor Sem Limites. O projeto Cosmos foi lançado em 2014 por Ethan Buckman e Jae Kno, com foco em uma solução para blockchains interoperáveis. As necessidades de cada projeto, usuário e entidade são diferentes. Portanto, é importante criar redes personalizadas e possam interagir umas com as outras. Cada novo blockchain adicionado ao ecossistema Cosmos é chamado de zona. Cada zona pode interagir com outra por meio do Cosmos Hub, blockchain de retransmissão e Proof of Stake, que permite o compartilhamento de dados e ativos. Boa noite, Rodrigo, para você também. Bom descanso. Atom é a moeda nativa do Cosmos Hub, com três principais casos de uso. O primeiro, os usuários pagam suas taxas de transação usando o Atom por meio de um sistema baseado em gás. Boa, Batman. Obrigado, MGR. Generosidade gera prosperidade, meu garotão. Atom está no zigue-zague perfeito para comprar e vender. Exatamente, Tereza. Obrigado, MGR. Boa noite para você também. Obrigado, meu. Boa noite, professor. Que Deus abençoe a cada dia mais o trabalho do senhor. Para mim, tudo começou por aqui. Obrigado, né? Estamos juntos, Matheus. Obrigado mesmo. Fico feliz, fico até um pouco emocionado, tá? Com a... o legado, né? Eu não gosto muito de me expor, né? Então eu fico assim... feliz mesmo. Não tem palavras para explicar meu sentimento em relação a esse reconhecimento que vocês têm aí por estar aqui todos os dias com vocês. Faço isso porque amo, porque gosto. Eu poderia muito bem estar aqui operando, né? Escutando música, como eu escuto, mas sem estar ao vivo, né? Poderia sim, mas acredito que um dos meus talentos naturais e uma das minhas habilidades, né, é essa de poder estar compartilhando aí com excelência, tranquilidade, serenidade, objetividade e dinâmica, e propagando aí, fomentando novas culturas, né, para todos que estão com a gente e aos novos aí, pois esses vídeos
eles são gravados e isso fica para sempre, né? Eu até curtiria, né? Tipo, pegar assim, conseguir achar melhores momentos, né? De quando teve bastante ação, que a gente agitou bastante e tal. O chat, operações, que a gente fez, estudos. E até vou perguntar para vocês. Qual é a nossa taxa de acerto? Hein? Em média. Entre leitura e operacional. 60%. Observe que nós estamos atuando dentro desta taxa de acerto. Todos os estudos que a gente faz aqui ao vivo, né? Obrigado, Paulo Sérgio. Estamos juntos, né? Lindo do Mister. Obrigado, Hailes. Ô Marlon, o que é uma hidroponia? O que é uma hidroponia, né? Resumido aí. Obrigado, Ari. Na Phantom, carteira da Solana, houve um vazamento do banco de dados com os CIDs. O que é estranho, ter um banco de dados que guarda sem criptografia. É, daí é estranho mesmo, né, Ari? Obrigado. Então, Atom já tá na compra aí, né? Atom compradorzinho, 10 dólares. Mas observe que é discadinha, devagarzinho, tá? Isso aqui é gostoso, isso aqui. Meus professores sempre diziam, isso aqui é ótimo de ver. Um ativo andando assim, bonitinho, né? Dentro de uma amplitude saudável, uma amplitude média, uma ascendente, o que é natural, né? Certo? Eu não entendi a tua pergunta, Edmilson. Boa, Paulo Sérgio. Obrigado, Abizai. O ativo é o único que desafia a gravidade e cai para cima. Não, gente. Deixa acontecer. Olha só, vou fechar o futuro. Vou fechar o futuro. Ó, a pergunta do Diego botou ali, ó. Mister, não é topo duplo? Eu vou fechar o futuro. E aí, titio? Dá uma olhada lá, Diego. O Júcio Rodrigues botou ali, Mister, assistindo você. Até meu vocabulário melhorou. É sábio assistir. Viu só que bacana? Poderia fazer cortes de aulas de matéria relevante e atemporais. Sim, tem que ter uma pessoa para assistir e fazer esses cortes. Obrigado, Júcio. Danilo, tranquilo, mesmo. Tá vendo lá, men? E aí? É topo duplo, Diego? Sim ou não, man? Olha lá. Obrigado, Nobrux. Marlon hidroponia. Cultivo de folhosas de salada em perfis de PVC, irrigando as raízes com nutrientes para bom desenvolvimento e produção. Caramba, man. Fantástico isso. Ó. O Marlon hidroponia misto verde. O que ele está fazendo, na minha opinião pessoal, é uma inovação. É ou não é, Marlon? Então, entre OP. Entre OP e dentes e Marlon, hidroponia, quantos dos três são inovação? Obrigado, teologia. Bom descanso para você também. Hidroponia não é inovação, existe desde a década de 70. Ótimo, maravilha. Muito obrigado, Ari. Eu não conhecia, né?
Mas obrigado. O Sérgio botou ali, ó. É verdade, de tanto assistir aqui todas as noites, meu vocabulário mudou também. Gratidão por você e seu tempo dedicado a tudo isso. Muito obrigado, né? Vocês se sentem de dentro para fora mais calmos, tranquilos, serenos? É isso? Obrigado. Melhorou o relacionamento de vocês com as pessoas perto de vocês? É isso? O relacionamento, né, com as pessoas perto de vocês melhorou? Vocês estão aplicando, né? A lei... Essa aqui, né, da psicologia para traders. A lei do mínimo esforço. Aqui, ó. Aí, ó. Essa aqui é da boa. Essa aqui eu gosto. E o não julgarei também, né? É. Não cabe aqui no chat. Aqui, ó. Isso aqui ajuda bastante. Obrigado, Grombot. Pratique a aceitação dizendo: hoje eu aceitarei as pessoas e situações assim como elas se manifestarem. Desista da necessidade de defender seu ponto de vista, de convencer ou persuadir os outros. Não lute contra o universo, o mercado. Obrigado, Estéreo. Maravilha, pessoal. Estou indo, então. Desejo a todos uma excelente noite. Que o sono de vocês seja tranquilo, natural e reparador. Abençoada seja a noite de vocês, com prosperidade, harmonia, abundância, saúde, alegria, paz e amor. Nós estamos juntos e juntos nós somos um só. Vou tomar uma musiquinha hoje. Hoje é quarta-feira, Dia Internacional do Sofá. Então a musiquinha é aquela. Vamos pregar aqui que eu tenho o nome dela. Musiquinha do sofá. Deve ser essa aqui, vamos ver. Não. Esse é Tuts Tuts. Tuts Tuts. Agora onde é que tá? Tuts Tuts Tuts. Esse é o Tuts. Achei. Vamos! Quarta-feira. Dia Internacional do Sofá. Pra você. Pra você que está apaixonado. Está aí com a patroa ao seu lado. A mão naquilo, aquilo na mão. Entre beijos e amassos, escutando essa música maravilhosa. Na voz do locutor que vos fala.
Aí ela pergunta: vai subir ou vai descer? E ele responde: agite antes de usar. A você. Até amanhã. They call us gamblers. They say we depend on luck. They claim that no one can beat the market, and we're wasting our time. This isn't a real job. We should give up our hobby, they say. But if they only knew that we are the masters of risk, the essence of entrepreneurial spirit, the liquidity of the economy. We live by our wits, eating what we hunt, adapting to the ever-changing jungle landscape that is the market. We trade the currency you circulate when you shop. We trade the companies you work for each day. We trade the gold on the watch on your wrist. While you wilt at the sight of failure and loss, we relish adversity. We are not afraid to take losses, to talk about our losses, to rebound from our losses. Those are our defining moments. Discipline and self-awareness are our companions. We are what you've always wished you could be. And we're coming out of the shadows. We are traders.